Jovem Henrique Alves Nogueira, de 28 anos, foi encontrado morto horas após ser filmado sendo colocado numa viatura da Polícia Militar em Goiânia. E é de lá que a repórter Mariana Távora, da TV Serra Dourada, chega ao vivo com todos os detalhes desse caso. Ô Mariana, o que pode ter acontecido nesse trajeto aí? O que a investigação já diz? Bom dia. Bom dia, Darcy. Um excelente dia para todos que nos assistem. Pois é, a Polícia Civil está investigando o caso porque, de acordo com as informações dos familiares e das próprias imagens que a gente viu de circuito de segurança em uma avenida movimentada aqui em Goiânia, no Jardim Europa, o Henrique foi abordado por volta das 8 horas da manhã. Ele teria saído de casa para levar o carro, deixar numa oficina e, em seguida, ir trabalhar. Só que nesse trajeto, depois que ele deixou o carro na oficina, ele foi então abordado por esses policiais militares do tático da Polícia Militar. Eles o abordam, fazem uma busca pessoal e em seguida o colocam dentro do camburão. Isso aconteceu por volta das 8 da manhã. E aí por volta das 5:30 da tarde, como ele não chegou do trabalho, não voltou do trabalho, a família dele, né, buscou informações, já que não conseguia contato com ele. Fez um boletim de ocorrência de desaparecimento na Polícia Civil. Só que aí, às 10 horas da noite, a mesma viatura que abordou o Henrique, nessas imagens que a gente vê aí, acionou a Delegacia de Homicídios para um suposto confronto que teria acontecido pelo menos 10 quilômetros de distância de onde aconteceu essa abordagem e às 10 horas da noite do mesmo dia. Então, claro, a Polícia Civil começou a investigar o caso, a Polícia Militar emitiu uma nota dizendo que afastou esses policiais militares para uma investigação e agora tanto a Polícia Civil quanto a Polícia Militar buscam saber o que teria acontecido. O Henrique deixou 2 filhos, a esposa, ele tinha 28 anos, foi visto vivo pela última vez nessas imagens aí. Ele tinha passagens por roubo e tráfico de drogas, mas de acordo com a família, nesse momento ele estava trabalhando como prestador de serviço na área de serviços gerais. E era para esse local onde ele estaria indo, nesse momento, às 8 horas da manhã, quando ele foi abordado por PM, tá?